Mas enfim, vamos assistir agora a PEN. Eu esperei os 2 minutinhos, esperei 3 do cara. Vamos assistir a PEN. Peguem os seus x-tudos. Ah, Minerva, não tenho. Pega o seu arroz. Ah, Minerva, não tenho. Então pega pedra e vai comer pedra. Ou não come nada, come vento, bebe água. Enquanto a gente assiste Não o imagina, Inside se the Rift escreveu. da PEN. 4 meses sendo sub desse gostoso você e maravilhoso. Obrigado por me deixar feliz e faz tutorial, Davi. Obrigado, você não imagina pelos seus 4 meses. Lara, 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 pelo seu Prime. Alan Neves. Gente, lembrando só, tá? Os ads, eles passam de forma automática. Talvez você seja interrompido pelos ads enquanto nós assistimos. Então, deixa pra dar o sub agora, porque depois que for interrompido, não adianta espumar. Não adianta ficar puto. É só tu passar antes? Não tem como, ele é automático. É tudo automático, guys. Vamos lá, hein? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chuzinho se inscreveu. Carioca admite pior fase e diz que PEN tenta se reencontrar. Se encontrar, né, na verdade. Eles nunca Vichavoso se inscreveu. tinham se encontrado até aqui. Deixa eu aumentar. Isso daqui é cinema, é o Cinemini. E, tipo, ele começou a tentar dar cover mid. Tipo, pra tentar estar lá junto contigo. Acho que a PEN ainda tem muita chance de reverter essa situação. Ok, do flash cannon é. Tem que acordar antes de ser tarde demais. Foca em trabalho, que eu sei que os moleques estão afim, estão com vontade, estão com garra. After this, now you just reset. Yeah, just reset. Okay, you need to break this first. No one ignore this. But I like to start way faster than this. Eu acredito sempre. This is some motivation things through. We need to win on C-Block and lose anymore. And I was kind of mad because this week started so bad. We really need to get confidence on screens. Because I really think you're gonna make good game tomorrow. Because if you play like that, like, you can win. So I'm happy and confident. Thank you, everyone. Quero ver se os tradicionais aí Ah, vão voltar a velho. brilhar. Eu tô pensando Foda, né? em ganhar. Ganhar. Só isso. Vocês estão começando aqui o nosso segundo turno, ainda com plenas chances de crescer e chegar nos playoffs. Tem jogando de azul do lado esquerdo, enquanto a Loud do lado direito jogando de vermelho. A PEN vem com tudo pra garantir a vitória! Garantiu 2-0 no final de semana! A PEN vem pro GG! Coletivo da PEN, por incrível que pareça, estava forte. Mudança de. A PEN é homofóbica, né? Colocou só a minha voz e não colocou a minha imagem? Comportamento. Eu acho que a gente tá jogando realmente melhor como time, a gente tá mais confortável, tá conseguindo comunicar melhor, tá mais calmo no jogo. Eu acho que eu posso finalmente falar que é o fim da crise. Caralho. Irmão. Ele tá na régua, viu? Cabelo encostadinho, um degradê, coisa linda ali, ó. Quem já fez? Nice. Todo mundo com a vida baixinha! Primeiro caiu, segundo, terceiro! Todo mundo.
bem, jogou muito bem junto, o Junger, o Mid e o Sukhoi. Acabou com o jogo, mecânica boss, nível máximo. Repém, pai, não tem jeito, não dá, não dá. Loda, thank you for sunshine. Thank you for pain. Like that? O Carioca tá com os caras nas trap. O Carioca é o melhor jungle brasileiro. Olha o meu corte, eu dei o corte ali, hein? O Carioca é o melhor jogo brasileiro. Pega, Pen, toma. Foi o gênio do jogo. Depois do resultado desse final de semana, a gente tá assinando um contrato que acabou a crise oficialmente. Até com o David Maguinho eles estão ganhando, é porque voltaram. Vem pra finalizar a partida em cima da INTZ com um jogo muito rápido. You are badass? Yeah, I'm badass. Você é foda, you are badass. Olha lá, o Dinkie tá na sua câmera. Jorge Mazzu é. Ai, meu amigo, olha o Dinkie. A Bem Gaming chega pra cravar a vaga dos playoffs. Boa noite, menino. Mano, só um off-topic sobre essa paradinha aqui do Dinkie, tá? Muitos jogadores sabiam, todos os jogadores sabiam que teria uma câmera ali que filmaria a reação de cada um. Eu acho que o primeiro que pegou foi o do Croc, aquele engage dele tortão lá e tal. Pelo que eu lembro, do Croc foi o primeiro. O Dinkedo foi a única pessoa que quis interagir com a câmera. Sabe o que isso faz dele? Dinkedo, ele é um artista, tá? Literalmente artista. Tipo, vou falar e vou ficar leve. O Dinkedo, ele é um ótimo pro player. Do caralho. Eu acho ele insano, tá ligado? Ele é muito bom. Um dos melhores mid laners do Brasil. Mas eu acho que a carreira dele vai realmente brilhar quando ele for influencer ou alguma coisa assim, tá ligado? Porque o Dinkedo, ele é uma máquina de fazer conteúdo. Eu assisto live dele e eu gosto do conteúdo dele, tá ligado? Eu gosto dele. E olha que a live dele é muito retraída porque ele é pro player atualmente, né? Então quando você é pro, tem algumas limitações ali que você precisa seguir. Por exemplo, ele abriu live hoje, eu acho, eu vi ele postando no Twitter. Ele tem que fazer live focado pra amanhã. Ele não pode ser um influencer digital, tá ligado? Então eu acho que o Dinkedo, por exemplo, num BBB de LOL, num projeto assim, onde não tem a gameplay e tem a personalidade, tem ele mostrar o rosto dele, o cara, ele é artista. Eu gosto muito dele e coloco muita fé nele numa carreira pós-CBLOL pra ele, tá? Não, eu não quero dar pra ele nem comer ele. Até porque eu não repito figurinha, né, guys? Pelo amor de Deus. Chega pra cravar a vaga nos playoffs! Are you in playoffs? Yeah, yeah. 100%. Yeah, I mean, as always, you just wanted to prepare well. You wanna be a champion. Que belíssima sequência do Ice Mitológico! Carioca tá gordinho também, assim. Aprendi com tudo pra cima! Eu tô numa história idêntica do, do Carioca, velho. How you hit it? Quem tá vindo forte pro playoff? Eu sou o Gerioca de fato. Sinuscai, levante-se novamente. Sinuscai de novo, levante-se novamente. Se dizemos que eu ganho. Então, eu começou. Cara, o time da PEN escolheu Red Canids. A PEN ainda é favorita, vamos ter que falar. A PEN eu seria favorita, acho que contra qualquer time. Eu na teoria aí, acho que eu iria de 3-1 também, Ezinha. Eu vou de PEN, mas 3-2. 3-2, você acha que é pegado nesse nível? Ok. Comentários agora. Esse foi o último episódio? Esse foi o último episódio ou não? Ou vai ter mais? Foi o último, né? Ok, precisamos ser sinceros quanto a algumas coisas. Primeiro, eu acho que foi o melhor documentário ou bastidores que o nosso League of Legends já teve. Então, parabéns à PEN. Assim, sejamos sinceros, né?
Eu acho que a PEN, obviamente, seria pioneira num negócio desse. Por quê? Porque a PEN, atualmente, eu sinto que eles são o time que maior tem uma fanbase ativa, onde vai até o CBLOL, grita no CBLOL. Sempre quando você está assistindo o CBLOL, você vê jogadores e torcedores de todas as outras equipes, mas o da PEN sempre em peso. A PEN sabe, e tipo, eu acho que isso é a grande vantagem da PEN diante de todos os outros times. A PEN sempre foi, né? Sempre foi a mais tradicional, de fato. Eu acho que essa é a vantagem da PEN dentro dos outros times. O que aconteceu aqui é que a PEN fez isso. Eu acho que por todo o contexto, né? De tipo, afinal, eu acho que afinal que eles perderam sendo humilhados, como foram, o caralho a quatro, eu acho que devem ter aberto os olhos da PEN pra torcida de uma forma que talvez não estava aberto antes, entendeu? Porque, tipo, mano, aquele estádio lá, a quantidade de pessoas de PEN que teve, a quantidade, a intensidade do barulho que os fãs da PEN fizeram por causa de, tipo, por causa da final, sabe? Eles nem começaram ganhando, eles tomaram 3-0 e a torcida fez tudo isso. Então, fico contente que a PEN esteja sendo um dos primeiros times pioneiros, né, a pegar um bastidor e fazer uma parada foda dessa, fazendo uma minissérie, né? Então eu acho muito bacana. Porém, entretanto, todavia, como eu falei, foi o melhor conteúdo até aqui, mas eu acho que tem algumas coisas que eles podem melhorar ainda, sabe? Cara, diante da trajetória que principalmente o Carioca teve, a minissérie, pra mim, não representou nem metade da trajetória do Carioca que eu acompanhei assistindo o CBLOL todo fim de semana, entendeu? Tipo, vocês têm noção que o Carioca, ele tava como talvez um dos piores jogadores do nosso CBLOL, que já passou pelo nosso CBLOL? Ele tava nível, tipo, não sei, Klion, tá ligado? Ele tava nível Hawk, tava nível Minerva, entendeu? E ele mudou de uma hora pra outra, da água pro vinho, drasticamente. Eu acho que, tipo, é porque o que acontece, gente? O que, é que a gente precisa entender? Não depende só da PEN eles fazerem um bom conteúdo. Eles dependem dos jogadores deles, do Carioca, do Dinquedo, do Weiser, de todo mundo. E eu acho que todos eles cooperaram de forma bacana. E isso daqui, além de ser um aviso para as outras organizações a criarem conteúdo também e a ajudarem e a dar alimentos, né, dar o que a torcida tá faminta, também foi para os jogadores, tá ligado? Também foram para os jogadores, porque isso daqui contou a história de cada um ali, um pouquinho dentro desse split, como eu falei, eu preferiria que desse mais ênfase no Carioca, eu preferiria que no Carioca e no Damage, entendeu? Nesses dois. Porque, mano, o tanto de hate que os dois tomaram, essa minissérie era pra ser, tipo, 60% sobre o Carioca e o Damage e os outros 40% sobre o restante. Não é sobre o Dinquedo ou sobre o restante, tá ligado? A comissão técnica e tudo mais. Mas, assim, num geral, a PEN sai entregando um conteúdo extremamente bacana, muito foda, satisfatório, gostei bastante. Mas, numa próxima vez, dona PEN, já faz um contrato aí que obrigue os jogadores a fazerem conteúdo com muito bom gosto e zelo. Porque, cara, eu sei que é muito difícil, porque eu já estive nessa pele, é muito difícil você criar um conteúdo e você fazer uma coisa bacana fidando horrores no CBLOL, tá ligado? Isso é um fato, não tem como. Não tem como o Carioca entregar uma parada bacana com ele sendo o pior jogador do CBLOL, entendeu? Mas dá, faz aquele a mais, faz aquele extra, porque quando você alcançar um nível bacana, quando você melhorar a gameplay, você vai conquistar pessoas que talvez pela sua fanbase, talvez pela sua imagem, você nunca conquistaria. Eu, particularmente, gosto muito de ver histórias, né? De vida, histórias profissional, de cada pessoa e tudo mais. Eu não gosto de Fórmula 1, de F1,
mas eu sei a história do Ayrton Senna. E eu acho incrível, entendeu? E ver história assim, por exemplo, seja do Carioca, seja do Dinquedo, seja do Damage, história de superação é uma coisa que, mano, mexe com todo mundo. Todo mundo se emociona, todo mundo gosta. É um conteúdo premium, é um conteúdo adulto, é um conteúdo maduro. É um conteúdo que você leva pra vida, tá ligado? Então isso daqui é muito foda. Pen está de parabéns, concluindo tudo. Foda-se, é isso.